ugly mug, you're king. How's it going? Shit. When do we meet in person? Patience, my wheeled wonder kid. First, you gotta represent. So get over here. 5-10 face-off's about to kick the shit bucket all over the West Coast. And I have got high hopes for you. E aí pessoal, bem-vindo ao canal do Sr. Megusta Games, e hoje estamos de volta aqui com The Crew, galera, e dando continuidade à nossa aventura. Agora a gente vai entrar aqui na próxima corrida. Eu entrei ali só para marcar o negócio. Então vamos lá, corrida solo, a gente vai com o meu Challenge, que eu gosto bastante dele, e vamos ver o que vai acontecer. Provavelmente pode ser o final do game, hein, galera, vai saber. Uou, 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 ei, ei, ei. Ei. Vincent? Look, kid, I ain't your hero, and this ain't it. This ain't a dream career path. We're trying to be a dentist or something. I ain't that guy. Harry recommended you. What's the job? Legit. Law enforcement. Undercover. For real? Straight up. 5-10s. We're going after Shiv. And it's personal. Harry said you'd understand. Oh, I know all about personal. Okay, I'm in. Let's get out of here. I think the director's trying to kill me anyway. Why? What's his problem? He's an asshole. And I hooked up with his wife. Okay. Então vamos descobrir o nosso novo QG, muito provavelmente. Teremos que levar esse rapaz para o QG. E vamos lá, né? Uou, ele tem um Skyline, mano. Como eu queria esse carro. Take you to our new HQ, meet the gang. Harry already sent me the location. Where are you going? Don't sweat, I'll meet you there. Ok, vamos para o QG então. How's Harry doing these days? He's still rocking his lopsided dreads. Harry had dreadlocks? And how long has it been since you saw it? Years and years, man. All the way back when I was working the circuit. You a pro racer? 1000% legit. Sponsors coming out my butt. What happened? Life. You got in the way? More like delighted. Caraca, velho, eu sabia que eu ia bater em um. Cara, como é movimentado Los Angeles? Uou! Por que você parou o circuit racing? Você teve um acidente ou algo? Eu não tive nada. O que você quer dizer? Você sempre responde tantas perguntas. Eu gostaria de saber quem eu estou trabalhando. Então, isso é um check de background? Eu prefiro chamar de getting to know you. Name's Vincent. Favorite color is magenta. Likes include cars, beer, and women. Dislikes include invasive questions. That's all you need to know. Caraca, velho! Ficou meio estranha a visão do meu carro. Acho que eu tava correndo demais com ele. Chegamos. Esse não ganha parte, né? Mó sacanagem isso. You never told me you worked with so many beautiful ladies. Yeah, it's for a reason. Time for a crash course on a 5-10 face-off. Vamos lá.
Eu preciso distribuir meus pontos também, que eu não distribuí. Isso é aqui, kid. West Coast. The face-off. Every 5-10 in every chapter in the USA wants to be where you are right now. Of course, you've got your own reasons for coming here. If you want to get to Shiv, you've got a race, you've got to win. Harry says you got the goods. Your 5-10 ink proves it. Revenge is a complex beast, kid. Doesn't care who it bites. So when you've survived the face-off, and Shiv is all that stands between you and that V8 ink, you better be prepared to live with whatever choices you make. Tá. Galera, só pra me mostrar pra vocês. Eu acho que eu não mostrei o encontro do com a Zoe. Esse aqui. Então fiquem, vê aí. Não, não é esse aqui não. É, a Roxanne que faltou. É, a Roxanne que faltou, galera. You can call me Roxanne. What's a girl have to do to get a ride around here? Aí galera, esse foi o vídeo que eu perdi, que eu falei pra vocês que eu tinha perdido. Então foi isso que aconteceu. Desculpem não ter perdido aquele vídeo, mas fazer o quê? Então vamos distribuir nossos privilégios. Aproveitar. Gostei desse. Bom, esse. Nice. Isso aqui é muito bom, velho. Custo, cara, eu não sei por que eu aumento o custo. Não, vamos ver isso aqui, pra que é. Beleza. É nóis. Vamos ver o que vai rolar agora.
practice again. If you're not 100% wired to survive, you might as well call it a day right now. Five tens. Well, well. Welcome to the face-off. Right now, 50 of the best drivers in the world have assembled to do what we do best. Burn rubber, break laws, and settle what needs settling. This year, I've got something big to settle. We had a little ruckus in the war, and my business partner has swapped his tie for an orange jumpsuit. So I'm on the lookout for a new number two. One of you is going to be it. This is an elimination competition. In two events' time, I cut it from 50 of you down to 20. So impress me. Wreak havoc and set these roads on fire. We are going to ride the world into the red line. Beleza. Vamos entrar aqui só para marcar. Nice, vamos para a corrida agora. Eu quero ir para a corrida. Onde é a corrida? Onde é a corrida? Cara, ele mal sabe que a gente vai pegar ele. Brincou que é do outro lado da pista, né, mano? Porra, por que eu não fui na contramão mesmo? Sei lá se eu ganho alguma coisa com isso, velho. Eu sei que eu entrei. Vamos lá. Um carro circuito necessário, mudando para o seu melhor carro circuito. É nóis. Vamos lá. Eu nem vi o nível que precisava, o nível que eu tô. Just look at you and your fancy new rides. This is the first race, boys and girls. Lots of 5-10s from all over the country made it out here. My dog Eric Sue from New York. Herschel Craig from Chicago. Are you all ready? Por que tem que sair em último? Ninguém me explica essa lei que eu tenho que sair em último, mano. Vamos lá, vamos ver. Ah, agora tá aparecendo o negócio. Ah, tá. Putz. Como respeitar essa linha de colorido? Tá, por enquanto tá fácil isso aqui, hein, velho.
Caraca, velho, é corrida de pista mesmo. Nem na rua, é. Eu achei que a hora que ele falou que ia tocar o terror, velho. É, e a gente ia correr na rua e tal. No meio dos outros carros, mesmo, se lasque. Não é nada. Falta dois checks só. Muito fácil a corrida, mano do céu. Manda uma corrida mais difícil, velho, que essa foi muito fácil. Muito, muito, muito fácil, velho. Isso foi um aviso, maluco? Hey, Vincent, it's me. Hey, kid, what's up? Listen, Vincent, in addition to your help at the face-off, there's something else I need. I need a gun. Okay. If you can't get it... Didn't say that. Just want to make sure you thought about what you're doing. Been thinking about it every second of every day for 5 years. All right. I'll make some calls and get back to you. Tá, próxima corrida. Temos esse, o farsante. E temos o desafiado. Vamos aqui de uma vez, né? No senhor farsante solo. Grava, consegui ouro, hein? Alex, what are you doing? Troy's on that bus. You know, the guy who tried to kill you? I know. If I don't do this, I don't get shit. Fine, break him out. I'll keep him under surveillance. Troy, man. Alex, I've got dog catchers en route. You're clear to take that bus down. You are a goddess, Zoe. Ah, tá. Pronto. O busão... Não, carro maldito! Ah, mano. Que merda, cara. Como que eu ia saber que ele ia virar ali? Ah, vamos lá de novo, velho. Que merda, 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 merda.
a goddess, Zoe. Don't lose her. Back on her. Looks like the bus driver's got a plan B. Get after her. Heat. Bury this one quick, Alex. Ouch. Sounds like fun. Take it to her, kid. Pick your punches, kid. Maldito, velho. Tô nada. Boa, garoto, conseguimos. Caraca, velho. Agora a gente vai ter que fugir da polícia, né? Ourinho, é nóis. Compensa que tá resetado, velho. Eu não lembro quem é o Troy, velho. Done. You tracking Troy? Yep. We'll round up the others. But let Troy slip through the net and keep eyes on him. Good work, Zoe. Eu escapei, né? Nice, garoto. Próxima corrida. Acho que posso tentar, meu amigo. Alex, one thing I forgot to mention. This record was set by yours truly. Let's see if you can break it. Foot to the floor, kid. I know you can beat my time. Ok. Nossa, 11 quilômetros, mano. Mano, que merda, eu tava indo tão bem, eu me perdi ali. Caraca, mano, desculpa ter voltado isso aqui também, velho. Eu preciso conseguir esse ouro, mano. Melhorar bastante no carro. Floor,
Vamos lá, vamos lá. Agora vai. Vamos lá, garoto. Caraca, malandro! Corrida difícil da porra! Mudei de ideia, não quero mais o ouro não, só quero passar ela, velho. Ah, brincou com aquilo lá. Maldita palhaçada isso, velho. Sai. Caraca, mano! Vamos lá, carreto. Tô tentando, meu amigo.
É nóis. Que venha um pratinho, pelo menos. Subimos de nível de novo, velho. Nossa, veio um bronze, mano. Ah, tá bom, fazer o quê? Set on killing Shiv? Nothing's changed. Then I've got your back, man. I'll help you. É nóis, amigo. Bom, galera, mas é isso. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar um like aí. Se vocês adoraram, favorite o vídeo. E se é a primeira vez que estão vendo o canal, se inscrevam nele, galera. Nossa próxima corrida é aqui. É longe pra caramba. Longe pra caramba. Mas tá bom, pessoal. Espero realmente que vocês tenham curtido. Fico um grande abraço e um até mais. Fui, pessoal!